Para tirar o lagarto. Ah, tem muito parafuso ainda. Os pais que estavam atrás, eu podia ter até os pais. Não, ali se foi lá. Mas eu disse que não, eu chamei a carne e disse, cara, agora me escuta. Bem quietinho, fica. Daí ela escutou ele. E daí o Léo veio e olhou, e então isso aqui, Ali ele! Ali o lagarto. Meu Deus do céu, e olha o tamanho do lagarto. Meu Deus, eu não tenho nem como filmar ali. Eu não consigo, eu tenho medo de chegar perto, ó. Ai, ai, ai. E agora? Sai dali, Vai, sai dali. Ui! Como é que ele vai sair dali? Ele sai, daqui a pouco ele sai, deixa ele. o meu vai ver que é esse que o vizinho viu. Como é que ele foi parar? Tamanho, gente. Eu não sei como é que ele foi parar ali dentro. Sai, ele pode ficar bravo. Não, tá dentro do fogão em Aqui, cima aqui da ele tampa. tirou a chapa por cima, Juliano. Mas ele não vai conseguir sair, tá muito cheio de fio. Ai! Se ele pular pra cá, Mas é o Mas lagarto. desse tamanho. olha. Deixa ele agora. Deixa ele sair. Ó, vocês vão ver ele Vai. sair agora. Vai, vai. Olha que grandão. Dentro do fogão, meu, é loucura. Não, ele vai descer agora, ele vai embora. Tá. Tchau, tchau, tchau. Feliz ano novo. Isso vai ficar na história.